Amiga, que festa foi aquela ontem na tua casa? Foi um casamento. E como tá os noivos? Tá tudo bem, um foi pro hospital, o outro foi pro cemitério. Que horror! Como é que tu disse que tá tudo bem, mulher? Que foi que houve? Oxi, porque o noivo é coveiro e a noiva é enfermeira. Tu viu, amiga, aquelas meninas bem novinhas lá fora, tudo atrás de namoro? E não é não, mulher. Eu, na idade delas, eu comia era barro. Ai, ai, amiga. Hoje eu só queria ouvir 3 palavras. Eu te amo. Vou te pagar. Amor, fala alguma coisa romântica pra mim. Romântica? Ah, já sei. Tu só não é mais gato, porque não caga numa caixa. Amiga, tu engordou demais, mulher. Tá parecendo um barril. Oxe, e tu que tá parecendo um espeto de virar tripo.